Senhor poderoso de nossas vidas, te agradecemos, ó Deus, por mais um dia vivido na tua presença. Obrigado, meu Senhor, porque hoje o Senhor nos deu vitória. Obrigado, meu Senhor, porque tivemos saúde, disposição, estivemos trabalhando, ó Deus, ao longo desse dia, alguns fora de casa, outros em casa, mas nós vencemos esse dia. E chegamos agora no final desta tarde, e chegamos, ó Deus, neste momento de oração, no momento em que nós temos parado, ó Deus, diariamente, e nós temos buscado a tua presença, nós temos estado diante de ti, meu Senhor, e agora nós queremos te pedir, em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, atenda-nos, ó Deus, ouça, Senhor Deus, a nossa oração. Nós vamos de uma forma confiante, ó Senhor Deus, assim como o texto de Hebreus nos direciona, para irmos confiadamente ao trono da graça. Sim, meu Deus, estamos entrando na tua presença confiadamente neste momento. E, ó Deus, eu venho aqui para interceder pelos teus filhos, pelas tuas filhas. Eu quero neste momento, Senhor Deus, orar, pedir, ó Deus, por todos os pedidos que são deixados, ó Deus, aqui nos comentários, ó Deus, dos vídeos do canal Vida Abundante. Senhor, atenda a cada uma dessas orações. Senhor, atenda a cada um desses pedidos. Senhor, estenda a mão para abençoar os teus filhos. E que nessa caminhada de relacionamento contigo, meu Deus, possamos cuidar, possamos abençoar, possamos, ó Deus, estar firmados em ti. Louvamos o teu nome, engrandecemos o teu nome, glorificamos o teu nome, porque o Senhor é Deus. E nós te pedimos, ó Senhor, agora, em nome do Senhor Jesus Cristo, dê ordem aos teus anjos, ó Deus, para que eles saiam de tua presença, meu Senhor, e saiam com autorização, Senhor, para curar, para sarar, para mudar realidades, para repreender o inimigo, Senhor, para trazer a vitória, para curar no físico, para curar na alma, para dar a solução desse problema insolúvel, para trazer esperança, para mudar, ó Deus, a forma desta pessoa enxergar o seu momento de vida e assim, meu Deus, trabalhar em cada situação para que a solução aconteça. Em nome de Jesus, nós te pedimos, Senhor, venha sobre elas, venha com poder, venha com graça, venha com unção, venha com transformação, meu Senhor, sobre os teus filhos e de uma maneira poderosa nós te pedimos. Abençoa, prospera, abençoa, Senhor, abençoa, prospera os teus filhos, prospera as tuas filhas, visita eles agora, meu Senhor, nas suas casas, venha trazer vitória, Senhor, venha trazer, ó Deus, agora a resposta que eles tanto precisam. Senhor, essa pessoa que agora está verbalizando esta oração junto comigo, diante de ti, ouça a oração dela, Senhor, eu me associo a ela agora em oração. Senhor, eu não posso orar exatamente por ela, eu posso interceder, logicamente, mas, meu Deus, que ela também aprenda a orar diante de ti e que ela aprenda, ó meu Deus, a agir por conta da oração que é feita. Em nome de Jesus, nós te pedimos, abençoe esta família, abençoe esta casa, abençoe esta esposa, abençoe este marido, este homem que ora comigo agora. Que ele seja realmente o sacerdote do seu lar, o sacerdote da sua casa. Meu Deus, precisamos do Senhor. Nos dê esta vitória nesta noite. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém, meus irmãos. Amém, minhas irmãs. Que o Senhor esteja com vocês. Que vocês tenham uma noite de sono muito abençoada. No poderoso nome de Jesus é que nós pedimos. Amém e amém. Amém.